precisa ser demasiado. Tá vendo, pessoal? Cobrir. Quem vê passado vai pensar, ela é doida. É, ela não pode botar a cama de frango em cima das raízes, não, pessoal. Eu não vou fazer isso com as pitaias. Tirei tudo. A outra que eu tirei vai ser a última a colocar por cima da cama. Porque eu ainda vou colocar a cama de aviário e vou colocar ainda adubo químico junto. Essa já está pronta. É, tá desbastada também. Vocês estão vendo um monte de coisa ali. É que eu tirei só dessa aí. Vocês viram no vídeo passado, né? Eu espero. Aí vou colocar o adubo de frango, né, na cama de aviário, que fala também, e ou então esterco de galinha, esterco de frango, como a pessoa conhece por aí. Não sei como é que vocês conhecem aí, onde vocês moram, que estado de vocês. E aqui, por falar nisso, comentem aí o que vocês estão achando desse trabalho, né? E se é fácil de vocês fazerem aí. Se não é fácil de tirar madeira, faça com pó de serra. Eu vou agora pegar pó de serra porque a minha madeira está escasso e eu não posso cortar na mata. Vou fazer com folha do chão da mata. Ok, pessoal? Já volto. Agora eu estou botando o adubo. Bem curtido, bem sequinho. Estou botando por cima. Às vezes eu boto areia. Areia também é show de bola. Eu costumo olhar, botar óculos, tá ali de pendurado. E boto também. É. Como é que se fala? Eu tô trabalhando. Eita. É ali que acho que eu tô. Deixa eu ver. É, pessoal, vocês não estavam me vendo, né? Me vendo não, vendo o meu trabalho. Cama de aviário. Aí eu boto. Aqui eu ainda vou botar um pouco de adubo químico em todos. Deu para vocês verem, pegar direitinho. Eu costumo usar óculos e usar cobrir a boca.